Você não tem nem ideia de quantas pessoas você já fez acontecer aqui. Não faço a menor ideia. Eu também não faço. Eu não. Nem a produção, porque não me disse. Eu posso imaginar. Mas repare, eu vou chamar aqui no palco agora um cara, porque o cara, esse bicho tem poder. Você jogou um cara na novela das oito, bicho. É verdade, tá estourando, tá mandando agora, bem. Agora, pera aí. Eu só vou fazer uma observação. Eu vou trazer ele. Ele só consegue ser um pouquinho mais bonito que você. Pouquinho, ele tá mas feio. Mas é ele. Muito pouquinho. É. A briga é briga feia. É, feíssimo. Senhoras e senhores, no palco do Caldeirão, Caio Castro! Aê, moleque! Turma, vamos com ele! Você lembra de todo mundo aqui? Fala, Lulinha. Caramba. E aí, gostou da surpresa? Pô, você entrou, aí eu ia falar já que eu tava te assistindo a novela, que você tava mandando muito bem na novela, tava pensando nisso, já que te assisti mesmo essas semanas todas, e tô louco na novela, de verdade mesmo, muito bom. De repente começou a entrar gente, cada rosto que ia entrando, eu ia lembrando de uma história incrível. Bicho, e a senhora, quanta gente, bicho. Deixa eu falar uma parada, eu acho que tá todo mundo aqui com a mesma cara do que eu. Tipo assim, o que, que a gente vai falar pra eles? Ah, não precisa falar, só vocês estarem aqui, eu já tô feliz. Porque assim, cara, há uns anos atrás, eu te assistia, e acho que como todo mundo, eu chorei pra caramba já vendo as histórias. Até que um dia chegou a minha vez de chorar pela minha história, sacou? E tipo assim, hoje eu te conheço, eu tenho o maior prazer de ser teu amigo. É mesmo. Tenho o maior orgulho, Brari, de você ser meu padrinho aqui dentro, sacou? Eu acho que se todo mundo aqui, sei lá, falar parabéns e agradecer, acho que é pouco por tudo que tu fez pela gente, Brari. Obrigado mesmo. Tô muito feliz, muito mesmo. Pô, Veta, caramba. Ah, mas a gente chamou, em nome de todo mundo aqui, a gente vai chamar a Silvana. Que ela fez uma homenagem um pouquinho mais elaborada. Que o universo agora você conspira a favor. É só você pensar nele que o universo conspira a favor. A Silvana tá aí também? Tá aí. Cadê a Silvana? Não, a história de Silvana é genial. Oh, a Silvana... Não é que tinha a roda dos pensamentos? É a roda, ela eu mesmo. Eu assisti. É. Já. Esse eu vi da roda. Assim. Tudo que você quer, você consegue. É isso, essa aqui, ó. Eu fiz lá em casa uma roda dessa. É, funciona. Só ainda não consegui perder peso, mas o resto eu consegui tudo. Oi, Silvana. É... estar aqui e assim, essa mensagem é em nome de toda a equipe, todas as pessoas que estão aqui. O maior patrimônio da humanidade, pode ler se quiser, hein? O maior patrimônio da humanidade é a simpatia e o espírito acolhedor. Existem pessoas que têm a essência de causar grandes transformações em nossas vidas. E não é por acaso que elas permanecem. Para vencer desafios e superar limites, é preciso muito mais do que conhecimento. É preciso acreditar.
O grande segredo é descobrir que o universo conspira a nosso favor. E em nome de todas essas pessoas que tiveram a oportunidade e acreditaram e que realizaram seus sonhos, é que oferecemos essa mensagem a um grande astro que Deus, o Criador do Universo, enviou de presente à Terra em bandeja de ouro. Alguém muito especial. Luciano, os raios de sol que despontam no horizonte acordam você para um lindo dia. Hoje, faça de um sorriso um pensamento positivo. Desejamos para você muitas realizações em todos os caminhos do mundo. Muito obrigado, senhor. Tá vendo? E tudo está falando bem na televisão. Continue sempre assim, tendo esse ser otimista, verdadeiro, criativo, dinâmico e maravilhoso que você é. Muito obrigado. Muito obrigado, Silvana. Gente, eu queria agradecer cada um de vocês que vieram aqui hoje. Muito obrigado. Obrigado, Silvana. Obrigado. Oh, e a todos vocês, cada um de vocês tem uma história comigo. E não só comigo, acho que com o telespectador. Cada um vai olhar um rostinho aqui. Alguns eu fiquei conectado por muito mais tempo depois que terminou o que as pessoas assistiram no ar. Mas obrigado aí pela confiança, pelas cartas. Vocês estão representando centenas de milhares de cartas que a gente recebe. Olha a Cristina. Tá crescendo, hein? Tá crescendo? Os dois estão crescendo. Esse pé tá retinho já quase, hein? Ó, oh, muito bom. Caião, eu tô aqui de corpinho. Não, é isso. Então, eu sei, ela falou em nome de todo mundo, essas pessoas que estão aqui e todas as outras tantas que você ajudou. Exemplo de Caio, que é um sucesso, um talento. Ele tem por que se emocionar. E feio também. Feio. Muito feio. Ainda bem que você deu essa oportunidade, porque um menino feio desse... É a tinha prova que... de que a beleza não põe a mesa. Não, de maneira nenhuma. Né? É. No caso dele, ainda tem uma fatia de talento absurda. Incrível. Um querido. E muita gente escreveu carta agradecendo, mandando parabéns a você, para você saber que você corre o Brasil inteiro. Tem muita gente, não deu para trazer todo mundo, mas é muita gente. E agora... eu vou cantar uma música. Vocês podem ficar e curtir, que depois a gente vai pro bloco e daqui a pouco a gente volta. Vai, banda! É a banda de Roberto Carlos. Quero ver todo mundo dançando aqui. Opa! É verdade. A gente volta daqui a pouco, não sai daí! Loucura!